Treva. Olha os treva aí, essa parte. Aí sai essa baixa. Olha lá o carro passando lá, ó. Tem muito defesa, já que ela tá lá, velho. Na delegacia, aí. É. A polícia não pode atirar nele não, velho. A polícia tá doida. Meu Deus, velho, levou um bocado de refém. Será que o rato tá lá, velho? Meu Deus do céu! Pegou os meninos do banco, Kleber. Quem são os meninos?